Vai dar merda. Na moral, esse Civic tá lindo, hein, velho? Muito bom gosto. Essa roda é maravilhosa. Nossa, é louco. Se você estiver gravando no Jetta, não. Mas... GTA, nossa, eu acho que era manual. 14 marchas. Ah, tá bom. É reduzida. Agora eu quero ver quem manja. Vai lá nos comentários e coloca quantos Golf GTI MK5 esse, né? Acho tem que... aqui no Brasil, porque eu acho que tem uns 3 só. E é o segundo que a gente filma aqui. Verdade. Bora. Vai lá. É nóis, gatão. Valeu, mano. Qual das? Aí é vida, hein? Vai mais lindo com ela. Eu prefiro você quieto, mas ok. Cara, eu pago o seu salário. Fala de novo, eu te demito. Tu. Aí, rapaziada, é a cor que a gente tá, porra, que a gente quer colocar no Jetta lá, ó. Coloca aí, rapaziada, é a cor que a gente tá, porra. Para de me fazer rir, cara. Eu vou tremer. Nossa, que cor bonita, velho. Pô, é a cor que a gente quer colocar no Jetta. Calma aí, essa que eu cor é legal. Ó, se você quiser trocar a cor do seu carro, não pinte, envelope. Esse material tá. Ao tac. Eu já ia falar, mano, mentira que você tá gravando um HB20. Aí era o Civic. Opa! Que honra! Vamos ver vocês de novo aí. Tudo bem com vocês? Sou fã do canal, hein, mano. Tá com quantos cavalos o carro? Cara, eu preciso medir ainda, mano, mas... pressãozinha baixa... Tá fortinho. Carro, tá isso aí que vocês estão vendo. O bom é que eu acho que não tem quase ninguém que tem 30 turbo, então... Dá pra se divertir. Eu tô tão exclusivo quanto o Dub. Aí não dá, pô. Aí não dá, né? É nóis, mano. Tamo junto. Nossa, olha isso, mano. É envelopamento, hein, rapaziada. Caralho. Oxi. É, Jetta. Filhinho de um, focinho de outro, ó.
Ô, viado. E essa BM roxa, mano? Diferente, né? Roxa. Maravilhosa. Maravilhosa. Que maluco tem bom gosto, hein? Você tá doido. Nossa. Nossa, olha essa saída, velho. Rapaziada, comenta aí, que carro é esse, mano? Rapaziada, por que eu tô deixando esses vídeos e vocês viram o que aconteceu? Pra vocês terem noção do quanto é perigoso isso. Isso não é tipo da hora fazer, tá ligado? Você pode, você vai numa arrancada, você consegue medir em segurança quem é o melhor piloto ou quem tem o melhor carro. Aqui, se um cara desse perde o controle do carro, inclusive eu conheço ele, não, né? Mas eu falo isso pra ele também. É, se ele perde o controle, ele pega uma areia, qualquer com óleo na pista, alguma coisa. Ele pode matar a gente, ele pode se matar batendo no poste, ele pode bater os carros. Então não acelera na rua, de verdade. Opa! Fala no vídeo, vai. Fala no vídeo, ô, agora. O Dub já prometeu aqui, ó, que depois que arrumar o caminho do Jetta, eu vou andar com a bunda de fora do lado do passageiro, né, Dub? Não só ele. Não só ele, tá, porra. Várias bundas, né? Vou abrir o canal da X-Videos agora. Rapaziada, a gente vai dar uma pausa no vídeo agora pra vocês verem um momento bem legal onde um pai vai dar um carro pro filho, tá escondido lá dentro do evento. O filho não sabe, obviamente, todo segredo. E são duas pessoas que eu conheço, são duas pessoas de um coração enorme, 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 enorme. E é muito legal ver essa conquista, tanto do pai de conseguir dar essa condição pro filho e do filho de receber o primeiro carro. E é um carro bem legal. Enfim. Fica com os takes que a Giovana gravou lá de dentro enquanto a gente tá gravando aqui fora a saída de evento. Não escuta! Vem perto! Vai, caralho! Ele vai sumir que casou com o Kiko. Pô, na verdade, essa é sua mãe. Vai, caralho! Vai, caralho! Fala, Dilson. Vou fazer silêncio aí. O novo membrinho aqui do 272. O Jô é fixo. É um monstro. Né? Entra no grupo. Os males o menor, né? Tem uma novidade pra ele. Aqui, ó. Adesivado já, filho. Vai tomar cuecão! Vai tomar cuecão!
tomar cuecão! Vai tomar cuecão! Vai, filho! Mano, era tipo motorista fantasma, tá ligado? Olha aí, papai, ó. Ô, e esse tá do jeitinho que eu quero montar o meu, véi. Olha isso, velho. Nossa, sai que eu vou gravar. Cara. Mano do céu, que coisa linda. Tá com o Flutter ainda, velho. Opa, rapaziada, ele tá gravando aqui, ó. A cena do evento é aqui. Aí eu falei pra ele, vira pra esquerda, ele virou pra lá. É, porque eu já pensei nos caras passando. É direito, imbecil. Ah, é. Esquerda, pra lá. Ah, é.
sabe que carro é esse, né? É um Monza. Seu otário. Não o dono do carro, desculpa. É o cara aqui do meu lado aqui, ó. Esse cara, eu acho o Monza muito bonito, velho. Nossa. Eu acho um baita carro. Antes eu confundi ele com o Chevette, sabia? É. Eu não vou zoar porque eu já confundi também. Aí, já cortou da mão. Não, tá bom, já foi. Não, não cortou? Então eu vou continuar a piada. Eu já confundi, só caiu, parei de ser retardado. Você gostou? O sorvete de baunilha com creme de morango? Que aqui tinha virado mar, não. 260 cavalos de puro Titanic. Um navio desse tamanho, velho. Tá aqui, ó. Opa! Fala, Thumb lindo! Aoba! Tá bem. Opa! Opa! É, o que que aconteceu aqui agora? Não sei, velho. O cara tava tocando flauta? Era um barco. Ó, rapaziada. A gente não incentiva esse tipo de coisa, é perigoso, você tá na rua. Se você quiser acelerar, vai pro autódromo. Hoje mesmo eu coloquei uma lista lá no nosso Instagram de eventos atendo tanto track day quanto de arrancada, pra você poder acelerar 100% de segurança, fechou? Pensa bem nisso. A direita, desgraça! Não, não tenho senso de direção, porra. Pô, dá pra te carregar lá dentro. Dá pra te carregar lá dentro, né? Tá, mas lá dentro não cabe só burrice. Caralho! Que otário, velho. Quase morri de novo. Olha o Thor Racer aí, ó. Fala, viu? Esse é o DS1, porque ele tá sozinho. Ah, vai se ferrar, cala a boca, velho. Tem esse escapamento. Não pode, véio. É um C3, velho. É um C3. DS3 sem escape é de C3. É de C3. Piada horrível. Pô, esse é tipo turbo, né? Pega o Chevetinho Turbo de menina. Com a filha atrás, né?
Da hora. Au. Nossa! Fora da Matrix? É então.